carros, bem-vindos à BMW M4 CS. E esse episódio é um oferecimento da Pirovana Import, nosso parceiro de compra, venda de veículos premium, de luxo e de performance. Então, se você tem ou está procurando um carro nessa categoria, entre em contato com a equipe da Pirovana Import. Tem o estoque deles, sigam eles no Instagram. Lembrando que tem alguns veículos que a gente chama de off-market, que às vezes o cliente ele não quer deixar anunciado. Então, o Diogo tem lá com a equipe guardadinho, dependendo, ah, não achei no anúncio tal carro, tipo como esse aqui. Às vezes, esse até tá anunciado, mas assim, às vezes não tá. Ele procura, oferece um carro para você, para sua proposta, certo? BMW M4 CS, tá? A gente já trouxe aqui no canal a M3 CS, vai aparecer um card aqui em cima à direita, pra você dar uma olhada lá, a gente mostra um pouco da versão. Aquele carro, eu lembro que era algo em torno de 1.200 unidades, tem só duas no Brasil, aquela única não blindada foi comercializada pela Pirovani. E agora a gente tá com o irmãozinho coupé, que já é um pouco mais, a produção já é 3 mil unidades, aqui já tem 6 no Brasil, essa é a única preta, é o tal do Black Sapphire, né? Então assim, você tem a M4 normal, você tem uma versão um pouquinho mais forte, que é a Competition, aí você tem a CS e você tem um topo, que é a GTS, né? Aí então é a questão, ah, não existe M3 GTS? Não, nessa geração da F80, F82 não tem, tá? O que a gente tem aqui, acima dessa, então tem a M4 GTS, que ela surge só para te dar uma percepção, porque a gente só tem duas unidades, uma da GTS e uma da DTM. A GTS foi um carro criado especialmente para o safety car, para a MotoGP, tá? Qual que é a ideia? É esse carro, só que só tem os bancos da frente, tem uma gaiola ali, tem um aerofólio, o carro mais extremo, esse aqui são 460 cavalos, lá são 500. E a ideia é que a BMW está testando tecnologia, né? Você tem uma ideia de tecnologia que tem naquele carro? Tem um tanquinho de água lá no porta-malas que ele borrifa água para a cabeça dos cilindros. Qual que é a ideia disso? É diminuir a fadiga, diminuir a temperatura, o carro não ter aquele... Quando vai esquentando o sistema, vai ficando quente, ele vai tendo a fadiga. Então, a BMW fez isso para o carro ter mais eficiência quando ele está quente também, ele mantém, né? O carro já chegou na temperatura ideal. É, aí lançou, essa é uma versão pro safety car da MotoGP. Aí tem a versão de rua, que é a M4 GTS, tem uma unidade no Brasil, que a BMW até inicialmente soltou 500 unidades, depois ela conseguiu homologar para o mercado americano, conseguiu aumentar esse número de 500 para 700, o pessoal ficou pé da vida, decidiu lançar uma outra edição especial que chama DTM Edition. Essa DTM Edition, então aí o pessoal fala que tem 100, tem 200 unidades, eu vi 64. Então assim, aqui no Brasil a gente tem uma DTM e tem uma GTS da versão mais extrema. Mas aqui então significa que esses carros são as versões mais extremas, diferente da M3, né? Então a gente tá aqui com uma versão abaixo dela, que é a M4 CS, né, Ju? São 3 mil unidades no mundo, apenas 6 unidades no Brasil, e essa é a única Black Sapphire. São 6 cilindros, 3.0 Twin Power Turbo, 460 cavalos, então são 10 cavalos a mais que a versão Competition e 28 cavalos a mais que a versão M4 normal. São 61 kg de torque. O câmbio é um câmbio de dupla embreagem com 7 marchas. É, e na versão nova da M4 ela vai vir com um câmbio automático. Então esse carro ele pesa 1.580 kg, ele é extenso em fibra de carbono com reforço em plástico. O capô dele ele é 25% mais leve que a M4 normal, o teto é 6 kg mais leve, os vidros são mais finos, então dá um total de 10, 50 kg dependendo dos opcionais que você escolher. Então na parte da frente o lip é em fibra de carbono, as rodas são Orbit Grey, então as traseiras são 10 kg cada uma, as dianteiras 8,6 kg cada uma. Aí você pergunta, por que essa diferença de peso, né? Pensa assim, é um corpo, ele tá girando, aceleração centrípeta. Então o que acontece? Tem esse peso, quando você tá girando, ele vai aumentando o peso. Tem uma hora que você não tem jeito, tem que ter uma roda para o carro girar. Quando você diminui o peso, diminui a massa rodante. Significa que em alta velocidade, o carro ele é mais leve, ele vai ser mais ágil, você vai ter mais sensação atrás do volante, né? Então de 0 a 100 esse carro faz em 3.9 segundos, a máxima dele é de 280 km por hora. O freio de cerâmica e carbono é opcional, nesse carro ele é composto, né, Will? Então a ideia do freio composto para as versões CS é que é o seguinte, imagina o seguinte, você como física, como engenheiro também, qualquer material que você tenha, ele tende ao longo do tempo a sofrer uma fadiga, principalmente quando a gente está falando de temperatura, então muito quente ou muito frio.
Então a ideia de você colocar um freio composto, ele é mais resistente, aguenta mais a... resiste mais a deformação. Então assim, é mais um material resistente para altas temperaturas, não evitar tipo trincar, deformar, entendeu? Isso aí. Os freios são 6 pistões na frente, 4 pistões atrás, os intakes são maiores para o sistema de refrigeração e o difusor traseiro é o mesmo da GTS, junto com o gurney flap, que é essa asinha aqui atrás em fibra de carbono, melhorando toda essa aerodinâmica, né, Will? Então a ideia também, você vê aqui 20 e o gurney flap, então é meio que física também, né? Aerodinâmica, vem um vento aqui, a ideia é a traseira sentar e ficar mais estável em alta velocidade. Outra coisa legal também que eu vi quando eu cheguei aqui, porque eu não lembro da M3 ter sido isso, tá? O pneu mesmo, para o Sport Cup 2, Michelin, é um pneu de performance. Então assim, a gente acima desse só o Cup 2R que a Porsche usa em Northlife, né? O repetidor de seta nos retrovisores, eles estão diferentes da M4 normal e da Competition. A lanterna traseira, ela é OLED. Na série 4, ela puxa, fazendo uma menção a asas de anjos. E nessa versão aqui, eles fizeram a mesma da M4 GTS, né? É, exatamente. Sim. As ponteiras do escapamento são em titânio e as molas, o antigo proprietário, ele trocou, ele colocou molas Aibá. Então vamos lá. E essa alcinha aqui, Will, o que você achou? Então, a M3CS não tem, né? Qual que é a questão? Porque eles alimentam, ó, essa é exatamente essa questão. Isso aqui é para aliviar peso, só que o nosso banco é elétrico. O que que alivia peso nisso? E outra coisa também, a ideia da alcinha, ela é diferente das Boxster Spider, das GT2 RS, que você pega e você puxa para destrancar o carro. Aqui não, é só uma alça para você puxar, porque destrancar é ainda aqui na porta. Então assim, ó, ele não tem um puxador. Aí tipo, e é desse tamanho, sabe quando você tipo, meu, não. BMW, não, nossa, tem umas coisas assim que não passa isso, né? Então a parte, olha, bem bonito o acabamento do carro, todo em alcântara. E aqui é um plástico mesmo, um plástico com um detalhe que... Eles falam que é uma diferença do reforço plástico, sim, né? Tem algum carbono um pouco diferente aqui. Mas você vê que a porta, como é que ela é, ó? Ela é bem mais leve, sabe? Assim, ela é bem... Pode falar que é pior construído, mas assim, é proposital ser assim para alívio de peso, entendeu? Como a Gil falou, de 10 a 50 quilos, dependendo dos opcionais, né? Então, o banco é um banco semi-concha. Ele... Você viu que você pode chegar aqui e fazer assim, apertar aqui, ó, que ele é perfurado atrás, tá vendo? Dá pra fazer. Isso é ótimo. Vi uma criança e fazer graça, tá vendo? Tá vendo? Então ele tem a inclinação do dorso, então remetendo, né? Ele é um carro de pista, mas com o conforto de um carro de rua. Vamos ligar aqui essa máquina. Então aqui tem o volante, é um M-Performance, é um opcional. Ele é um pouquinho mais robusto, ele é tem um pedaço em fibra de carbono e ele é detalhado em alcântara. Bem bonito ele. Tenta apertar os dois, tá vendo aqui, ó, deixa eu te mostrar, aqui tem um botão aqui, certo, e tem outro aqui. Tenta apertar os dois juntos. Tá vendo? Ligou o volante. Aí que pode soltar. Você vai ver que quando você for esticar uma marcha, manda ver. Você vai esticar a primeira, você vai ver que uma hora as luzinhas vão começar a acender. É um shift light, né, que a gente fala, entendeu? Então para os puristas... Alô, perrengue chique! Então, para os puristas, esse carro é uma boa pedida, tração traseira. Então, aqui dá para você ativar ou desativar, né, o modo suspensão. Tem o Sport Plus, o Comfort e o Sport Normal. O Comfort a gente vai pulando, eu tô brincando, não, vamos dirigir no Comfort para a gente conseguir entender a diferença aí. O modo conforto. Está bem confortável. Dentro do que é possível está confortável. Lembrando que é uma série M, é um carro esportivo, é considerado, né, um carro. É um carro para pista com conforto para rua. É. Vamos mudar aqui, por aqui no modo Sport. Certeza, né, do que você tem na mão. Mais confiança. Mais confiança. Aqui dá pra...
forte, né? Deixa. Esse carro a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado, que ele é tração traseira só, né, Will? É que as M4, as M3, a F80 e a F82 são mais esquisitinhas, né? Engraçado, o que, que será que é esse barulhinho que você olha e aí faz um... O que será isso? Você percebeu? Ah, isso provavelmente é o câmbio. É o barulho do câmbio, né? Como tem esse carro, tem menos isolamento acústico, algumas coisas não ficam tão atenuantes, né? Então você consegue ouvir mais barulhos mecânicos. Lembra que esse câmbio de dupla embreagem é a nova automática, né? Então a gente consegue sentir muito mais o que está acontecendo, né? Aí no carro propriamente. Então o carro tende a ter uma direção mais arisca nesse modo. Eu ainda sinto esse volante cansado, Will. Sério? Juro. Parece que é muito pesadão aqui na mão. Não, mas a ideia é ele ser pesado, que ele vai ter que ficar mais firme, né? O freio, eu achei que ele tá respondendo rápido. Ele tá... Assim como o carro, ele dá uma pegada rápida, ele freia, só que ele não dá aquele supapo, né, no corpo. Sim, sim. Sinto que é uma forma gradual. Não é aquele solavanco que você toma no peito. Então, se você precisar frear mais, aqui dá uma acelerada maior, né? Pode acelerar, vai. Tem. A série M é sempre bom, né? Eu sou suspeita. Acho que talvez ele poderia ser manual. Boa pergunta. Acho que lá fora tem esse câmbio manual. É que a ideia aqui, quando chega mais focado, sim, no circuito, é dar tem que ser mais rápido. Sim, né? E também para dar o conforto da rua, também, né? Um carro para você conseguir dirigir bastante no dia a dia. Uhum. É um carro feito para o dia a dia, né? Uhum. Só que ele tem essa pegada esportiva, essa pegada race. Olha, eu gostei do carro. Talvez eu trocaria o volante. Não gostei desse volante. É, eu acho que eu prefiro aquele que é mais fininho. Ou seria o volante normal. Que é o normal. Horas, né? Pra mim, eu acho que seria ideal. A suspensão dele é boa. Ele dá... Realmente, ele passa essa sensação de conforto pro dia a dia. E, ao mesmo tempo, você tá com aqui um esportivo na mão, né? Lembrando que esse episódio é um oferecimento da Pirovana Import, o nosso parceiro de comercialização de veículos premiums, de luxo e de performance. Se você tem um carro e quer vender, entre em contato com eles. Não se esqueça de seguir eles nas redes sociais. Cara, essa alça é muito ruim. Nossa, eu não sei que ideia de jirico que tiveram. Caramba, na descida complicou, hein? Cadê? Não vai? Vai. Nossa, vai, vai, mas é uma força... Eu acho que por ela ser muito pra frente, você tem que ganhar uma força maior. Nossa, pra trazer ela. É muito ruim quem teve essa ideia. Outra coisa, não tem aquela pegada que você tá acostumada de... BMW tem a frescura do pegador aqui, que vem pra você até aqui. Aí isso aqui você tem que ir lá atrás. Vamos muito ver o bonito negócio aqui, ó. O detalhe do cinto com as linhas... M-Performance. M-Performance, no encosto do banco também tem. Você viu que é single zone? A mesma coisa da M3 aqui, só tem uma zona, é tudo analógico. E aqui atrás não tem saída de ar-condicionado. Quem essa for atrás fica um pouco prejudicado. É, deixa eu fazer uma coisa. Deixa eu acionar o volante M-Performance de novo aí. Deixa eu fazer o seguinte, eu faço a volta ali. Bom, já que a gente é carniceiro, vamos pôr tudo no mais duro, vai. Não é pra ferrar o negócio inteiro, ferrar o circo. Uma coisa que eu reparei também... pneu que eu falei, tá com os Palo Sport Cup 2, ele é bem mais chiclete, então você percebe que o pneu ele segura bem mais, né? Ó, Ju, quer ver o shift light, ó, ó, tá vendo, ó, o shift light, ó, vendo? Então, outra a coisa, a noite deve ser ótimo na estrada, né? Será que não desvia a atenção dessas luzinhas? É, o problema é que eu coloquei no modo aqui do acelerador, eu vou colocar no Sport só. O que acontece? Ele tá no acelerador, ele tá no mais sensível. No mais sensível, você dá um toque no acelerador, ele tenta dar esses solavancos, né? A grande questão das M3 e das M4 F80 e F82 que eu falei é porque são carros muito ariscos, né? Mas com
os pneus chiclete, ele dá mais, ó, com o shift light, ó. E o controle o tempo todo acionando, né, ó. Então, freio de carbono e cerâmico, a gente fala, você fala que não freia, filha? Freia sim, claro que freia, falei zoando. Freia sim, freia gradual, freio muito bom. Olha, se você tiver a oportunidade de... Se você tem uma M3 e uma M4, tá? O que eu ia falar pra vocês é o seguinte, esse pneu é espetacular, sim, porque ele dá muito mais grip do que o... Como é que chama? Acho que eu chamo de Super Sport que vem na M4 normal, né? Aquela M3 que a gente andou, que a gente trouxe aqui na Pirovani, eu não lembro que pneu que tá, mas não era esse. Esse aqui dá mais confiança. Isso aqui, Ju, que tá de solavanco... Esse Cup 2R, ele é... É só Cup 2 esse. Esse é só Cup 2? É. Esse Cup 2, ele... É indicado para pista, é indicado para track day, para carros que tem essa pegada mais arisca. Exatamente. Então tá ideal. É porque ele te dá mais confiança também. Eu gostei muito do shift light. Mas eu concordo, aqui a BMW tentou fazer alguma coisa com o mundo da Ferrari, mas volante normal eu prefiro, não colocaria o volante M Performance. E aí, você não gostou também do volante? Não. Não parece que ele tá cansadão? Não só pela empunhadura do negócio, que ele é um pouco mais grosso, mas esse negócio do shift light eu acho meio breguinho aqui. No da Ferrari ele é mais bonito, ele é mais elegante, sabe? Não. Ah, tem uma coisa que a gente esqueceu de falar também. A gente tava falando, eu tava falando das versões, das GTS e tal, né? Ó, quer ver? Existe uma versão, coisas de BMW, né? Dessa geração aqui, que é a... Chama Dreizisch Jahre, é o 30 anos da M4. Só que na versão Cabrio. Aí você fala, nossa, como assim? Não existe M4 dos 30 anos, a M4 não tem 30 anos, na verdade é para comemorar uma versão conversível da M3, né? Porque naquele episódio da M3 CS, eu citei a M3 normal, a M3 Competition, em paralelo dos 30 anos, né? E por fim, você tem a CS, né? Só que é estranho, porque na M4 também tem, mas é na conversível para comemorar uma edição da M3. A BMW tem umas questões, os montadores têm algumas coisas estranhas assim, né? Então, mas cara, ele é legal, ele é assim, engraçado, o carro é bem mais assentado, o Gurney Flap parece que faz mais eficiência aqui. É da hora o carro, peraí, deixa eu fazer um. Eu não achei ele tão baixinho, normalmente as séries não, eles são baixinhas, né? Embreagem, ele é muito mais mecânico comparado com a M5, que a gente já trouxe algumas vezes aqui. Olha, samba também, tá vendo? Mesmo esse pneu, hein? Cup 2, ele dá umas sambadas também. Comparar com a M5, cara, é diferente, mas é engraçado. A M5 usa um ZF automático, aqui é ZF também, só que é dupla embreagem. Ah, não tem como, gente. O câmbio de dupla embreagem, ele sempre vai ser especial, assim, sabe? Porque ele dá uma impressão muito mais mecânica, sabe, do que tá acontecendo. Parece que você faz mais parte do conjunto, sabe? Cuidado você usar com esse freio de cerâmica. Todo mundo que tá vendo, principalmente comprar uma M3 ou M4, que o freio de cerâmica, quando ele tá frio, até eu fiz questão de dar uma pré-aquecida antes de vir, pra Ju não tomar susto, porque quando ele tá frio, ele não freia, tá? Você toca o pé no freio e ele não tá pré-aquecido, o que acontece? Você toma um susto. A gente já tomou um susto até com Ferrari e com Lamborghini também. Então, comparando essa M4 com a M3, eu dirigi uma M3 no circuito fechado lá no Pelotitar. Como ela saía de traseira. Sim. Nossa. Então, esse carro eu dirigi com um pouquinho de medo. Então, todo mundo, ó, eu freio mais forte, ele ligou o alerta. Teve um cara dando farol pra me encher o saco aqui. Eu falei, deixa eu dar uma canseira nele, aí sai aqui. Mas é, tem que tomar cuidado, porque eu não tô nem no modo M Dynamic, tá? Mas olha, esse é o meu shift light. E esse carro comparando com a S6 que a gente acelerou, Will? Fazendo um comparativo com o BM. É bem diferente, né? É mas... bem diferente. É muito mais agressivo aquele, mas totalmente no chão, por ser sim, um carro grandão. Dá mais confiança que a tração 4, né? Aqui o que você pode comparar, deixe-me ver, da Mercedes, é a C63 mesmo. A C63, então, a C63S, que a gente já trouxe algumas vezes. A questão da C63, a gente trouxe a coupé e a sedã, né? Talvez a gente traga a sedã de novo, tá? Que tá saindo esse motor V8, já era, né? Não vai ter mais. A questão da C63, a coupé, a gente andou até com uma preparada pit stop shop, tá?
Aliás, quando você for comprar um carro desse, a gente sempre fala aqui, lembrar de fazer um pré-compra, fazer certificar, entendeu? O pessoal da supervisão, nossos parceiros aí, é importante, gente, principalmente um carro desse de performance. Por que a gente fala tanto isso? Porque você comprar um carro desse, pelo amor de Deus, ele, assim, ele não é só um carro esportivo, ele é o mais extremo. Então, assim, você pegar um carro que você não tem ideia se fizeram manutenção, se o carro foi batido, você tem que fazer, porque isso aqui você pode colocar não só a tua vida, como da tua família, dos teus amigos de em risco aqui, entendeu? Risco, exatamente. Né? É. Você pode acabar pegando alguém no então, numa é estrada. Importante você fazer, né? E a mesma coisa que a gente fala também, é legal você ter um seguro também, né? Vai aparecer aí, aliás, aproveitando, o Bernardo Franqueira, corretora de seguros, nosso parceiro. A gente sempre fala dele, mas assim, ah, mas eu tenho a minha seguradora e tal. Faz uma cotação sem compromisso lá com o pessoal da Franqueira. Eles não costumam perder negócios, as oportunidades são muito boas, né? Principalmente um carro desse, precisa de um seguro, né, gente? Pelo amor de Deus, né? A sensação do carro que você tem controle dele é muito louco. Ele ainda acha que, tipo, eu prefiro ainda, esse motor S55 é o mesmo da M2 Competition, né? Eu ainda prefiro a M2 Competition, sabe? Esse carro se sente mais especial, mas eu não sei, tem, parece que pode soar até besteira, mas parece que o que a BMW tá tentando acertar, ou quase acertou nisso aqui, eu acho que a M2 Competition, que é o mesmo motor, né? Ele é mais divino, né? Mas eu gostei do carro. Ele é bom sim, viu? Engraçado, eu senti mais confiança nesse carro do que da M3 CS, tá? A M3 CS é uma canseirinha assim que... Eu falei, nossa, esse carro é extremamente perigoso. Você dá para um moleque de 18 anos, o moleque tá acostumado... Sei lá, às vezes ele tem já o seu Jetta, tem um Subaru. Não, traz aí. É, vai lá então, vai espertão. Você vai ver o que o carro desse vai te colocar em apuro, sabe? Camarismo, tem que tomar cuidado. É, olha como ele é. Tem que ter responsabilidade no volante. É. Imagina se me desse esse carro que eu com 18 anos. Mas nem fodendo, está louco. Divertido. Porque no Audi, lá você tem a confiança, só que também é perigoso, questão do RS6 que você trouxe. Esse é outro, é um perigo diferente. Tração integral, sabe o que que é? Ah, não, é tranquilo, é. Mas esse tranquilo é lá, como é que se fala, o cone é lá na frente, é lá na curva já, sabe? Mas fala, não, a gente freia lá no fim, é tipo isso. O problema é isso, né? É que a proposta da RS6, ela vai atingir um público, talvez, família. Sim. E a ideia da... Que o cara queira esse, não consegue... A série M, ela vai atingir o público jovem. Então, sim, um público que, às vezes, não tem tanta experiência de carta. Exatamente. Então, é aí que mora o perigo, né? Outra coisa também que o pessoal vai te falar... Ah, eu tenho uma... Sei lá, uma tipo M, né, que a gente briga, que é o M235, principalmente M240, são bons carros, tá? Desculpa ali, não é uma BMW M, isso aqui é uma BMW M, então assim, até a gente faz a brincadeira do lá é M de manutenção, né, porque você só tem a parte mais... Discórdia. É, mas é verdade. Briga. Porque briga, é tipo briga. Isso. Porque é o seguinte, lá você não tem, aqui é um M puro, entendeu? Quando você tá acostumado com uma M240, tá, agora monta numa M2 Competition. Aí, se o seu orgulho não for lá em cima, você vai falar, puta que pariu, não tem nada a ver com a M240. Não, a M240 é excelente carro, teria. Mas assim, você olha uma M dessa, uma M3, você pula de uma 320 e você vai, ou de uma 328, você vai para uma M3, cara, nossa, você tá louco, é outro nível, sabe? Mas são carros de... Pra moleque, tá acabando essa palhaçada aqui, tá infelizmente entrando numa era de elétrico, tava com o pessoal da Audi hoje conversando, tava até preocupado. Eles falaram algumas coisas de elétricos que estão para vir pro Brasil. Tô preocupado mesmo, que tipo, tá acabando uma era. Se você tem a oportunidade, dá uma olhada lá, tiver condições. Esse carro tá à venda na Pirovani Porte, que assim, não vou falar que é o último dos moicanos, como o pessoal fala. A gente tem algumas coisas a caminho ainda. Mas é assim, se você tiver a oportunidade, você quer um carro especial que só tem 6 no Brasil, tá aqui, né? A única Black Safari. É, exatamente. A única pretinha, né? Toda preta. Interior, parte externa, bem... Aqui não é Alcântara, mas... Mas tá bom, tá valendo. A tentativa aqui é já, né? Mas tem bons detalhes em Alcântara. Fica, tá bonito. Você viu que só tem uma... só tem uma entradinha USB, que é tipo, você só precisa disso, você não precisa de mais. É só pro motorista, entendeu? Sim. É só... Não.
é sacanagem a questão do ar não ter saído aqui atrás. Ah, mas é pra não levar ninguém. Aí você fala, não, mas tem a GTS. Não, mas não interessa. Você vai pôr isso aqui. Cala a boca, é pra você dar uma volta. É um carro pra você só levar o gato e é isso mesmo. Que gato? Não mexe nas minhas gavetas, eu. Tá bom. Se você tem algum carro, gostaria de ver ele aqui no Amigos por Carros pra gente dar uma voltinha, entre em contato no nosso perfil no Instagram, nos nossos perfis pessoais. E se você quiser ver sua marca aqui no Amigos por Carros, vai ser um prazer tê-la. A gente vai ter uns quadros novos aqui no Amigos por Carros, estamos bolando aí. Vai ser engraçado, porque você vai poder participar pessoalmente. Sim. Certo? Se você gostou desse vídeo, dá um like aí, inscreva-se no canal. E na tela final aí vai aparecer os últimos vídeos que a gente gravou aqui para Pirovani Import, eu e a Juju. Certo, Juju? Certo. Um beijo para vocês, obrigado. Um beijo. Até o próximo.